Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Nesse vídeo nós vamos falar da análise do DRE, que é o demonstrativo do resultado do exercício da B2W. Lembrando que já teve a análise do balanço e do endividamento, os links estão aí na descrição. Quem quiser acompanhar, tá muito legal também. Bom, vamos começar aqui com o total de vendas na empresa. A gente consegue avaliar que o volume de vendas na empresa cresceu de 2011 a 2015, tendo uma correção aqui, reduzindo em 2016 e 2017. Apresentando uma recuperação em 2018, um leve aumento em 2019 em relação a 2018 e 2020 aqui a empresa voou, teve um aumento muito forte de vendas da empresa por questão da pandemia. Ela é uma empresa que trabalha com e-commerce, né? Ou seja, vendas virtuais. Ela trabalha e gerencia o grupo, as empresas Shoptime, a Submarino e as lojas americanas. Ela gerencia o e-commerce dessas empresas. Então, ela teve um retorno muito forte em 2020 por questão da pandemia, teve um fechamento, né, das lojas físicas. Então, muitas pessoas, até quem nunca comprou online, começou a comprar através da internet. Então, teve um aumento. Enquanto muitas empresas se complicaram por questão da pandemia, a B2W aí tirou vantagem desse período, vantagem entre aspas, né? E ela teve um retorno muito forte das suas vendas, um volume considerável. Bom, aqui a gente tem o resultado bruto é a gente consegue verificar o nível de lucratividade da empresa só com seu principal ramo de atividade. A gente ainda não envolve outras operações que envolvem a empresa, ou seja, aqui a gente só envolve as operações que envolvem as principais atividades da empresa, ou seja, o seu principal ramo de atividade. Bom, a gente consegue avaliar. A empresa sempre teve lucro. De 2011 a 2014, aqui ela teve aumento do resultado bruto, tendo uma correção aqui, tendo uma diminuição do volume de lucro bruto de 2015 a 2017, apresentando uma recuperação forte aqui de 2018 a 2020, que a empresa tendo uma boa recuperação desde 2018 até 2020 do seu resultado bruto, ou seja, o lucro bruto, né? Bom, aqui a gente já fala um pouquinho do EBITDA. Deixa eu aumentar um pouquinho do zoom aqui. O EBITDA aqui a gente consegue verificar o nível de lucratividade total da empresa. Ou aqui a gente consegue verificar o nível de lucratividade da empresa como um todo. Aqui a gente envolve o principal ramo de atividade da empresa e as operações que não envolvem seu principal ramo de atividade, por exemplo, despesas gerais e administrativas, material de escritório, o salário do pessoal do escritório, o honorário lá com o contador, com seus consultores, manutenção predial, produtos de limpeza, ou seja, que envolve a empresa como um todo. O seu principal ramo de atividade e as operações que envolvem a empresa, mas que não está ligado ao seu ramo de atividade. Bom, a gente consegue avaliar. 2011 a 2012 teve uma queda do EBITDA. De 2013 a 2015, que vinha numa crescente forte, o EBITDA da empresa. Porém, de 2016 a 2018, a empresa que amargando prejuízo em 2018, vem numa decrescente. Ou seja, uma desvalorização do seu EBITDA de 2016 a 2018, chegando ao patamar negativo aqui em 2018, que é o prejuízo, apresentando uma recuperação forte de 2019 a 2020. Bom, aqui a gente tem o resultado financeiro da empresa não está nada bom. O resultado financeiro aqui são as operações que a empresa faz no mercado financeiro, juros que ela paga de empréstimos e financiamentos, variação cambial, investimentos. O retorno que ela faz de investimentos em outras empresas na bolsa de valores, o retorno ou prejuízo, né? E rendimento, né? De poupança, CDBs, renda fixa, né? Ou seja, renda fixa no geral. Bom, a gente consegue avaliar que o aumento aqui, quando está no patamar negativo, há um aumento de despesa, ou seja, as despesas superaram as receitas. Quando está no patamar positivo, quer dizer que as receitas superaram as despesas. Bom, de 2011 a 2020, as despesas sempre superaram as receitas e teve um aumento de 2011 a 2016, uma crescente do total de despesas da empresa, apresentando a recuperação dessas despesas. A diferença da receita e das despesas veio diminuindo de 2017 a 2020. Então, aqui há uma tendência de cada ano que passa ir diminuindo essa variação. Cada ano que passa ir diminuindo essa diferença, né, entre ir aumentando as receitas da empresa e diminuindo as despesas financeiras. Mas aqui em 2016, as despesas financeiras da empresa foram altíssimas.
Bom, aqui a gente tem um lucro de prejuízo do período. Bom, a gente já consegue avaliar que o lucro de prejuízo. Isso daqui é a última conta lá da DRE. A gente pega todas as receitas da empresa, menos todas as despesas. A gente consegue verificar se no total, se a empresa teve lucro ou prejuízo. Bom, a gente consegue avaliar aqui que a empresa sempre teve prejuízo de 2011 a 2020. O pior período foi em 2016, sendo impactada aí pelas despesas financeiras. A gente consegue avaliar que o resultado da empresa está sendo impactado, principalmente aqui por causa das receitas do resultado financeiro. A empresa está tendo uma despesas financeiras tão alta que está impactando diretamente no seu resultado aqui do lucro bruto. Então a empresa já observando esse detalhe pode verificar que ela já está trabalhando. É um trabalho árduo, não é fácil. Ela já está trabalhando para poder reverter essa situação. Pode verificar que, principalmente de 2017 a 2020, teve uma. O, cada ano que passa está diminuindo o volume de despesas financeiras da empresa. Ou seja, ela está diminuindo essa diferença das receitas em relação às despesas. A tendência é que chegue mais próximo do patamar positivo possível, né? E impactou, e essas despesas financeiras estão impactando diretamente em relação ao lucro líquido da empresa. Ela sempre teve prejuízo de 2011 a 2014, afundando aqui em 2015 e a 2016 pelo aumento forte das despesas financeiras da empresa. E de 2017 a 2020, aqui a gente consegue traçando uma linha imaginária que ela está trabalhando para recuperar e alterar esse cenário. Bom, mas a empresa nunca teve lucro, né? Só prejuízo. Ela trabalhando em relação, corrigindo esse problema em relação ao resultado financeiro, dá para reverter, esperar aí nos próximos anos. Mesmo com a empresa tendo um aumento forte das vendas em 2020, ela ainda teve um prejuízo fortíssimo, mas vem no processo de recuperação. A empresa só precisa trabalhar em relação a essas receitas, esse resultado financeiro, né? Bom, para quem quiser, eu retirei esses dados do site Fundamentos e do próprio site do RI da empresa, onde que é divulgado os resultados da empresa, e lá tem todas as informações que são pertinentes aos investidores. Para quem quiser acompanhar, o link está aí na descrição. É só acessar o link aí do o, esse estudo está aí, ou disponibilizei aí na descrição do vídeo. Quem quiser acompanhar, é só clicar que vai ser direcionado para essa página aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um grande abraço. Sucesso a todos. Não se esqueçam de se inscrever no canal, já contribui muito para a continuidade do projeto. Um grande abraço. Sucesso a todos. Até os próximos vídeos.